YouTube. Tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal da Família Pelo Ar. E aí, galera, como vocês estão? É o primeiro vídeo da Vida Nômades da Família Pelo Ar. Então seja bem-vindo ao canal da Família Pelo Ar. Se inscreva em nosso canal se você não é inscrito. Se você está chegando aqui, estamos prestes a dar uma volta pelo Brasil com essa Kombi aqui. Estamos parados num posto de gasolina. Faz 200 quilômetros que nós viramos família viajante. É exatamente 200 quilômetros. No relógio aqui tem um pirulito pequeno, um pirulito médio, um pirulito gigante. Pirulito do Chaves, né? É, Chaves. Galera, é o seguinte, estamos indo para a nossa despedida, atrasados 2 dias apenas da nossa despedida, que já era pra gente estar lá desde quinta-feira, hoje é sábado, mas aconteceu alguns imprevistos, graças a Deus resolvemos e conseguimos partir. Porque não é fácil a gente largar tudo assim, né? É, aquele negócio, a gente ia pro encontro e depois do encontro a gente não tinha mais casa pra voltar. A gente ia ficar na estrada, então não é fácil você conseguir largar tudo, deixar tudo certinho pra sair assim, não, vou sair, já vou sair de uma vez. Tem os imprevistos e deu os imprevistos, mas estamos na estrada, é, né amor? É, no final deu tudo certo. Então, estamos indo para Itu, a galera já tá nos esperando, já estão todos sabendo. E a gente vai gravar tudo isso pra vocês e mostrar tudo pra vocês no próximo vídeo aí já, hein? Um beijo pra Tiana que vai levar um monte de jogos para mim. É isso aí. Galera, então acompanha com a gente essa aventura. Família Pelo Ar se inicia na Expedição Brasil a partir desse vídeo. Se você não assistiu o vídeo, o vídeo mais principal do nosso canal, vou deixar linkado aqui em cima, que é o vídeo onde a gente fala um pouco da nossa história. É um vídeo de 3 minutos e vocês vão entender bem a nossa história. Beleza? Aí. E tudo será passado para vocês. E quem quiser acompanhar em tempo real, porque vai ter o delay os vídeos. Então, se quiser acompanhar em tempo real, nos acompanhe, nos segue, né, lá no Instagram. Grupo no WhatsApp a gente não montou, não. Então, em tempo real é mais no Instagram e na página do Facebook. É. Aí vocês vão estar sabendo em tempo real onde a gente vai estar, por onde a gente vai estar passando. E é isso aí. Então é isso aí, galera. Como a Mi disse, acompanha no Instagram, Família Pelo Ar, Facebook, Família Pelo Ar. Não vamos fazer grupo de WhatsApp, porque às vezes a gente fica sem internet e não consegue responder as pessoas. E aí a gente não consegue acompanhar vocês perguntando e acaba ficando ruim. O meu telefone está no contato aqui embaixo na descrição, como a gente sempre colocou. Qualquer dúvida vocês ligam pra gente também, beleza? E a partir de hoje está valendo o Apoia-se. Se você quer nos apoiar na estrada... Apoia. Tem lá as nossas metas baixinhas para ser cumprida. A partir de R$5,00 você já consegue ajudar a nossa família a rodar uns quilômetros a mais. Vamos vender brigadeiro na estrada para sustentar esse sonho. E é isso aí. Então, se você quer nos ajudar na estrada, tá o Apoia-se aqui na descrição desse vídeo também. Você pode ir lá e apoiar a partir de R$5,00. Qualquer ajuda será muito bem-vinda para a nossa família. Beleza? Vamos embora então? Vamos lá, vamos chegar em Itu. Vamos lá, então segue com a gente nessa aventura. Vai falar um beijo e um abraço. Então vai, um beijo. Um abraço. Fui, eu amo. Thank you.
Quando ela não sente, ela toma. Pilhoeiros do YouTube. E aí, galera, tudo bem com vocês? Estamos falando baixinho, que tá todo mundo dormindo ainda. A gente não quer acordar o pessoal. É. Esse vídeo é assim meio bagunçado, né? Na estrada, né? Chegando, nós andando aqui. Nós tá indo, estamos fazendo café da manhã. Fazendo café da manhã. Ontem à noite eu gravei o pessoal tocando aqui, porque tá tudo meio na correria e tal, a gente quer dar atenção pra todo mundo. Então a gente deixou os vídeos de lado. Hoje eu vou tentar gravar com algumas pessoas aqui, fazer um geral pra vocês verem como tá o encontro de atraso de 2 dias nosso. E eu vou passar isso aí pra vocês, beleza? Então segue com a gente. Se você não é inscrito, já se inscreva. E daqui a pouco a gente mostra mais pra vocês. É isso aí. Vamos. Bom dia. Vamos fazer um cafezinho da manhã pra acordar? É isso aí, vambora. Estamos ao lado da lavanda. E vamos fazer uma correria aqui agora. Bom dia, Godoy. Bom dia. Tudo bem? E você? Rapaz, eu acho que ninguém conhece. Não. Esse aqui é o Godoy da Kombi Joaninha. Quando você encontrar essa Kombi aqui na estrada, ó, principalmente na região de Jundiaí, você pode gritar ele, ô Godoy! Esse aqui é um cara que vai ficar famoso no YouTube. Onde, Godoy? Vou passar a geral pro pessoal aí. Tem muita gente ainda que tá dormindo. Esse aqui é a Kombi do Beto, da Kombi Expedição Combeca. Kombi do Beco. Cara, é um artista, meu. Ele anda com a banda aqui dentro. Deve ter dado uma saída. Aqui tem outras Kombi. O pessoal tá dormindo, eu tô fazendo uma correria, porque tem gente que já tá indo embora hoje. A Thalita Alves também chegou ontem. O pessoal da Thalita Alves, quem não conhece, faz 12 anos que eles moram nesse motorhome aqui, ó. Uma música tá por aqui. Kombi Home cheirosa. Quem conhece essa Kombi aqui? Essa Kombi aqui é famosa. É o cara mais inteligente do grupo de Kombi. Olha a Kombi do cara, mano. Show. O Adriano também veio aí. Viajando com o Dori. Olha lá, olha a hora que eu vim pegar os caras pra gravar vídeo, meu. Tô dormindo. Bom dia. Galera, eu tô passando uma geral aqui, que tem já gente arrumando as coisas pra ir embora, mas depois eu vou gravar com vocês. Deixa eu mostrar aqui, ó, se vocês não é inscrito no canal deles aqui, é Viajando com Dori, né? Deixa eu baixar aqui, que aí mostra. Aqui, ó, o canal do YouTube deles, Viajando com Dori, Facebook e Instagram. Se inscreve lá, se eu tiver internet eu vou deixar o link na descrição do vídeo. Aí vocês se inscrevem lá, acompanha a viagem dele. Valeu, obrigado, desculpa o horário de vir gravar, mas depois vem gravar de novo. Bom dia, olha, ó, melhor hora pra gravar é pegar o povo tudo acordando, né? Pessoal de Indaiatuba, né? Representando o Kombi Clube de Indaiatuba. A gente é de Itu. Ah, vocês são de Itu. Pessoal de Itu, obrigado pela presença. E desculpa pelo atraso de 2 dias, tá? Atrasou um pouquinho. Valeu, bom dia. Aqui, ó, Kombi Clube de Indaiatuba. Pessoal presente aqui. E aqui tá meu grande amigo. Bom dia. Até que enfim eu consegui vir te visitar. Esse aqui é o Nivaldo, lá de Marília. Com certeza. É um grande amigo meu, parceiro, fizemos uma amizade aí. Verdade. Verdadeira. Graças a Deus, né, Rodrigo? Veio aqui nos ajudar muito, ele trouxe as camisetas, eu não tava conseguindo ver. Eu falei, ó, Nivaldo, se você for, leva as camisetas pra mim. Na hora ele já trouxe as camisetas, verdade. Saiu vendendo pro pessoal aí. Verdade. Então eu vim aqui te agradecer. Eu que agradeço a tua amizade. Obrigado aí você, amizade, a Denise.
a tua humildade, a tua simplicidade, a tua maravilhosa família. A gente é isso porque a gente convive com pessoas como vocês. Obrigado, a gente admira muito, viu? E quero desejar muita sorte, muita felicidade nas estradas. Aproveita bastante, tá? Porque a vida passa e os momentos a gente vai guardar. É. Não é verdade? Embora você não leva nada pra, né, pra eternidade. Então, vamos viver o presente. É isso aí. É o que vocês estão fazendo. É isso aí. Tá bom, Nivaldo, meu irmão? Obrigado. Deus abençoe. Esse aqui é o Nivaldo, galera, lá de Marília, vizinho de casa lá, pertinho de casa. Ele foi jantar na casa dele, tomar café, já virou bagunça. Um grande amigo. Aí ele viaja com essa Fiat Strada, a Fiat Strada dele, ó. Acampamento, aquele ali é o acampamento seu. Como é que é? Aquele é a barraca sua. Ah, sim, a barraquinha. Ali onde ele já tá desarmando o acampamento, que ele vai pegar a estrada já. Exato. Olha lá, a barraquinha dele. Exatamente. É isso aí, ó. E viaja. Equipamentinho aí. E começou a viajar por tudo logo. Eu tenho certeza que logo o Nivaldo vai estar com uma Kombi. Ah, tá. Vontade não falta. É, né? Eu gosto muito. Logo ele tá com uma Kombi. Exato. Ele tá com a Fietinha aí, mas vai pra tudo quanto é lado também. Como que está a produção? A todo vapor. É. Graças a Deus. Olha lá, galera, ó. Eu tô dando uma pausinha pra tomar os brigadeirinhos aqui, tudo pronto, ó. Caixinhas agora personalizadas. Os adesivinhos ajuda voluntária. A Lami tá produzindo mais brigadeiros ao leite, que a galera tá pedindo. Tá. E tá muito bom, né? Nossa, gente, top. Top demais. Delícia. Aqui já não tá no parque. Não tá? Estamos aqui também com o Turismo Pé de Chinelo. Tá na lojinha. Na lojinha. E aí, pessoal? Beleza, como é que vocês estão? Beleza, joia. Que bom que vocês vieram, que bacana, a gente ficou muito feliz. Eu que agradeço vocês ter vindo aqui. Estamos aí desde quinta-feira esperando vocês, mas graças a Deus tudo tem o tempo certo. Deu tudo certo. Isso aí. Stefaninha já tá montando a lojinha. Montando a chineloja. A chineloja. E é isso aí, pessoal. Vocês encontram ali pela estrada, ó, vocês já devem saber. Mas vou dar uma reforçada. Eles vendem bastante, vários itens aqui, ó, bem legais mesmo. Ó o quadro. Se eu tivesse onde pôr o quadro, eu ia levar o quadro dos Chaves. Tá vendo? Bem bacana mesmo, as camisetas personalizadas. Show de bola. E é isso aí. Eu não vou perguntar pra vocês pra onde vocês estão indo, que vocês não devem ter um destino certo. Vamos pra Curitiba. Curitiba. E depois pro Rio Grande do Sul, mas sem, depois, sem caminho. Sem data, né? Sem data, né? E é isso aí. Mais uma vez, obrigado pela presença de vocês no evento aí da família Piluá. A gente agradece muito, foi muito importante para nós aí. Show de bola, valeu. Valeu, galera. Obrigado. Pessoal, estamos aqui se despedindo do projeto Viva a Vida. Vou deixar aqui no link da descrição o canal deles. Entra lá, se inscreve no canal, que eles estão prestes a partir também. Queria agradecer a presença de vocês. Nós que agradecemos a família Piluá. Desculpa, aí. Desculpa o atraso da chegada da família Piluá. Sensacional. Top, uma boa viagem para a família Piluá aí. Eu queria pedir desculpas por não mais aparecer nos vídeos. É isso aí. E boa sorte para vocês no projeto de vocês. Que dê tudo certo. Obrigadão. Também. E com certeza a gente se encontra na estrada aí. Uhul. Tá bom? Obrigadão. E viva a vida. Viva a vida. Tchau. Beijo, família. Pessoal, queria agradecer a presença aqui do Wellington, da Daniele, da Kombi sem nome ainda, eles não colocaram o nome. Essa Kombi aqui, ó, vermelha e branca. Obrigado pela presença de vocês. Eu agradeço. A gente pede desculpa o atraso da nossa chegada aí. Não, que isso. Mas com certeza no próximo encontro
Vocês estão mais do que convidados aí com certeza. Pra estar aqui com a gente. Ele comprou a camiseta exclusiva da Pilual, é poucos que tem, só três tem essa camiseta aqui, hein? E já vem já no padrão GG, tá vendo? É o padrão do Combeiro. Ou o grande Lico aqui, ó. Quem não conhece o Lico da Combabi, lá do canal Combabi, essa combinha dele aqui, ó, lá, ó, viajantes de Kombi e tal. Lico, eu queria agradecer a sua presença. Eu que agradeço. Evento. Obrigado pela força, você é um irmãozão nosso aí. Foi tudo muito bom. É. Foi assim, atrasamos, mas deu certo. Não, mas deu tudo certo. Né? O importante é que. Obrigado. É tal história. Dizem que tava tudo dando errado. Mas é, deu tudo certo. Deu tudo foi? Certo. A gente agradece aí a presença mais uma vez pela força. O Lico tá sempre aí mandando mensagem pra nós, falou: vai que vai dar certo, vai que vai dar certo. Sempre motivando a gente aí, a gente agradece muito. E se inscreve lá no canal dele lá, Combabi. E vamos, ó, encher de like lá também, hein? É isso aí. Valeu, galera. Pessoal, estamos com um casal de amigo aqui que acompanha a gente. Já estou indo embora do encontro aqui. Eles são da cidade de Siqueira César, do Motoclube Puro Sangue. Puro Sangue. Isso aí, Puro Sangue. Isso aí, Siqueira César. A gente agradece muito a presença de vocês, a participação no nosso encontro. A gente pede desculpa pelo atraso, chegado. Tá? Mas foi emocionante a chegada sua. E dizer para vocês que a gente viaja e a gente mostra por causa de pessoas como vocês, que sempre incentivam a gente. Ai, olha. Tá? Obrigada a vocês, gente. Boa sorte. Com certeza, a gente se encontra em outro encontro. Amor, o evento não acabou? Não. Não? Ainda continua? Galera, esse vídeo vai ficar muito louco. Vai ser nossa saída, vai ser chegada no evento. Sim. Vai ser o pós-evento, mas só que nós vamos finalizar ele agora, tá? A galera tá toda reunida aqui ainda, ó. Ali tá o Turismo Pé de Chinelo, Por Onde Fui, que amanhã a gente vai gravar com eles. O Adriano da Kombi Home Cheirosa. O Camping Pesca Aventura tá aqui com o motorhome gigante deles, que amanhã vai gravar com eles também no próximo vídeo. Deixa eu ver se vocês conseguem ver aí, ó. Não dá pra ver direito, é escuro. Mas agora eu não vou gravar com a galera que tá meio escuro. Deixa eu vir pra cá. Mas o evento continua amanhã entre os viajantes que vai estar na estrada aí. Beleza? Se vocês gostaram do vídeo da nossa despedida, deixa aquele like. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Um buzinou aqui, eu já assustei. Beleza, galera? Então até o próximo vídeo com muito mais aventura, muito mais história pra vocês. Um beijo, um abraço e até o próximo vídeo.